Sim, somos diferentes. Mas é isso que nos torna iguais. Porque somos todos únicos. Cada um com a sua digital. Cada um com o seu nome. Com a sua história. Cada um com a sua própria língua. Afinal, é da nossa natureza ser diferente. Ter gêneros diferentes. É da nossa natureza buscar desafios diferentes, viver experiências diferentes. É da nossa natureza ter habilidades diferentes, ter sonhos diferentes. E todos somos capazes de conquistá-los, cada um do seu jeito, mas com o mesmo valor, com o mesmo respeito. A mesma alegria, com a mesma força de vontade, com a mesma capacidade de vencer, com a mesma garra, com o mesmo poder de superação e com os mesmos direitos. Porque, para a vida, todo mundo é igual. Diferente.